Rapaziada, é o seguinte, eu acabei de chegar aqui no quarto do Enaldo e, mano, eu acho que o meu plano vai dar certo. E de cúmplice, ó, o Fernandinho tá comigo. De não, cúmplice, de não cúmplice. Tô, não. Tá sim. Não tô nada. Você tá de cúmplice comigo. E é o seguinte, nossa, mano, tem muita coisa da hora aqui do Enaldo, rapaziada. Olha isso aqui, Fernando. É uma super grande... De dinheiro. É colocar dólar aqui em cospe assim. Enaldo tem dinheiro pra isso, né? É verdade, eu não tenho. Então vou até devolver aqui, né? Porque, sei lá. Fernandinho, olha o que o Enaldo tem aqui, mano. Isso aqui é Hot Wheels? Isso aqui é uma pista de Hot Wheels? Isso é Matchbox. Ah, porque eu já tava querendo completar lá a cidade de Hot Wheels, né? Que você lembra que a gente conseguiu lavar rápido? Sim, o motor. Só que eu acho que a pista de Matchbox não conecta com a da Hot Wheels. Mano, real. Mas, nossa, é bonitaço isso aqui também. Mas tá, vamos voltar pro nosso foco principal, porque eu tô mostrando muito o quarto do Enaldo. Porque tem muita coisa legal aqui. Olha a roupa de jiu-jitsu dele que ele usa pra poder lutar. E, mano, tem muita coisa da hora aqui. Ah, tem uma foto nossa. Que bonitinho. Olha eu ali, ó. Ah, que bonitinho com os agroboys quando eles vieram. E, mano, é o seguinte, Fernando. O meu objetivo aqui hoje é procurar o álbum do Enaldinho completo. Eu preciso dele completo pra poder ter pra mim. Não põe nesse trem, não. O Enaldo vai brigar comigo. Não vai brigar com você, não, mano. Pode ficar tranquilo. E pelo que eu tô vendo, ele tem muita coisa da hora. Caraca, tem um monte de cartão aqui. Será que tem alguns vídeos legais aqui? É os vídeos da gaveta, mano. Tá tudo aí, quente. Caraca, realmente tem muita coisa aqui. Olha, tem caneca do The Noite. O que, que é isso? Tem uma lâmpada aqui dentro? Uma lâmpada? Por que tem uma lâmpada? Mas é uma caneca do The Noite, uma caneca dele com escrita, top demais. Ah, tem coisa de Pokémon! Ai, meu Deus, pera. O que, que é isso aqui de Pokémon? Ah, meu Deus! Caraca, é uma pasta. Será que tem só os cards raros do Enaldo aqui? Meu Deus, mano. Eu tava querendo o álbum dele, mas eu acho que eu vou querer os cards, tá? Tem uma coisa legal aqui, escondida. O quê? Um pack de Pokémon. Duvido. Mewtwo. Duvido. Duvido. Lacrado? Tá aqui escondido. Mano, eu vou procurar tudo. Desculpa, Enaldo, mas eu vou ter que mexer em tudo. E vamos ver se tem muito card aqui. É. Ué. Ué. Ué, cadê os, cards? Fernando? Ah, então peraí. Vamos guardar isso aqui, né? Porque não pode suspeitar de que eu mexi em nada, rapaziada. Deixa eu ver se tá escondido aqui. Caraca, tem um cofrinho aqui. Será que aqui tem dinheiro de verdade? Fernando! É aí que ele esconde toda a riqueza dele. Pera, tem um buraquinho aqui. Calma. Deixa eu... Ah, ó, tá saindo a moeda aqui. Mas pera. Ai, ai. Caraca, tem dinheiro aqui. Mano, eu acho que eu consigo comprar muita figurinha com isso aqui. Foi, mano, foi com o dinheiro desse cofrinho que ele comprou a Porsche dele, tá? É sério? Uhum. Não, não é possível. Mano, tem muito dinheiro aqui, deixa eu ver. Quanto que tem aqui? Deve ter um total de... 2,75. É, eu acho que não é suficiente pra poder comprar uma Porsche, não. Mas tá, não vou mexer em dinheiro, não. Vou devolver, viu, galera? Vou devolver, obviamente, não vou fazer nenhuma sacanagem. Todo o dinheiro que o Enaldo tá juntando aqui é muito importante pra poder pagar IPVA, né? Deixa eu guardar isso aqui de volta. Vou colocar isso aqui bem escondidinho. E tem mais algumas coisas bem legais aqui. Como, por exemplo, tem uma bola de tênis aqui que tá lacrada. Eu não sei pra que que serve. Deixa eu ver do lado de cá se tem mais alguma coisa. Olha, tem um troféu. Tem um troféu. É, eu acho que eu tenho um troféu igualzinho desse lá em casa. Já viu? Não. Que troféu é esse? É um troféu do desafio, um canal que a gente participou. Ah, sei qual que é. Legal, legal. É, muito legal, mas não é tão valioso assim. Eu quero achar o álbum e... Pera, olha só o que que eu achei. Tem vários livros aqui e tem um álbum. Olha, um álbum da Copa do Mundo dourado. Caraca, Fernandinho, olha isso, velho. Esse aqui eu acho que ele é do México, mano, se eu não me engano. É do México? E será que ele tá completo? Tá. Cara, nossa! Completaço. Que da hora! Tá super, hiper, ultra, mega completo, galera. Caraca, o Enaldo tem muita coisa guardada. Caraca, eu quero ver a parte do Brasil. Que saudade que deu o álbum da Copa. Tem tanto tempo que a gente não grava vídeo disso, né? Será que ainda tem? Mano, tem um outro álbum aí agora pra poder completar. É, o próprio álbum do Enaldo, né? Que eu tô querendo completo pra mim, né, Fernandinho? Deixa eu dar uma olhadinha aqui mais pra frente. Ai, acho que eu peguei do Brasil certinho aqui. Ele aí, ó. Ele. A parte do Brasil, cadê o Ney? O Ney aí, brabo. Caraca, galera, olha isso, ele tá bem completinho. Tá muito da hora, Fernandinho. Mano, inclusive, tem que tomar um cuidado até tirar a digital aqui. Porque o Enaldo, olha isso. É, ainda bem que tá com a sua digital, né, Fernando? É, tá com a minha digital, né? É, tá com a sua digital. E, mano, o Enaldo tem muito álbum, tem muita coleção legal. Deixa eu ver isso aqui.
Será que é a coleção de cabeçudinhos? Eu acho que é isso aí, mano. Eu nunca tinha visto pessoalmente. Deixa eu ver como é que abre. Caraca! Que da hora, galera! É realmente a coleção de cabeçudinhos. Eu nunca tinha visto de perto. Provavelmente deve ter visto no canal do Enaldo, né? Mas cadê o do Brasil aqui, cabeçudinho do Brasil? Deve ser o Ney, não é? É aqui, ó. Tem aqui do Brasil aqui. Ah, é o Neymar, não é? Camisa 9? Camisa 9 não é bem o Neymar, né? Mas eu acho que eles tentaram representar ele aí. Mas ele é calvo? Olha aqui em cima. É, todos os cabeçudinhos são calvos, mano. Ah, os cabeçudinhos são tudo calvos. Não quer dizer que são cabeçudos que tem cabelo. É verdade, justamente. Será que tem alguma figurinha lendária aqui? Porque as figurinhas ainda valem muita coisa, né? Mano, eu acho que as figurinhas lendárias o Enaldo guarda em um cofre. Adrenalina. Olha isso. Caraca, tem muita coisa. Enaldo, pô, você tá guardando o ouro da gente, cara. Tem vários álbuns diferentes aqui. Deixa eu ver. Olha isso aqui, Bernardinho. O quê? Ah, você achou, né? Nossa, mano. Mas eu posso te falar uma coisa? As figurinhas mais caras, lendárias da Copa, ele não deixa aqui. Deve estar, tipo, no cofre do apartamento dele, exatamente, né? Exatamente. Tá certificado, porque aqui é a casa de gravação, galera. Nossa, tem muita coisa, mas cadê as figurinhas do próprio Enaldinho? Eu quero um álbum completo, mano. Poxa, eu não tenho um álbum completo, Fernandinho. Mano, eu acho que aqui tem um álbum do Enaldo, mas não tá aqui no quarto. Ai, será que tá lá no estúdio? Eu acho que sim, mas tem que dar uma olhada lá. Tá, vou dar uma olhadinha lá. E se eu conseguir, eu acho que eu vou sair muito no lucro hoje. Cheguei aqui no estúdio, rapaziada, e eu tô vendo bastante coisa diferente aqui. E, nossa senhora, será que tem figurinha do Enaldinho por aqui ainda? Não é possível. E, pelo visto, ó, já achei algumas figurinhas do Enaldinho aqui. Talvez isso aqui, ó, já me ajude a completar o outro álbum que eu tenho lá em casa que não tá completo ainda. Eu já completei um, vou completar mais um e vou querer o do Enaldo. Ó, figurinhas de 100 camadas, 100 camadas, ele com o Luizinho. Que isso? Uma figurinha vazia. Placa de 1 milhão, 1 milhão, agente, figurinha com nada, Enaldinho, Luizinho, agente de novo aqui. É, pelo visto, são figurinhas repetidas do Enaldinho, né? Tá, então não é esse aqui que a gente tá procurando. O que eu acho que mais legal aqui, olha só, Pokémon, galera. Eu gosto muito de Pokémon, vocês sabem. E olha que bonitinho. Ah, esse cara todo aqui, achei que era um Pokémon. Tem muito carrinho diferente aqui. E o que, que é isso? É um processador? Meu Deus, isso parece a caixa do i9, mano. Processador de computador. Mas tá, vamos voltar pro foco. As bolas da Copa. Caraca, tem muita bola da Copa diferenciada aqui. Mais carrinho da Hot Wheels. E vocês sabem que eu tô gostando muito de colecionar os carrinhos. E Fernandinho, a gente tem que completar mais uma coleção, viu? De Hot Wheels? Hot Wheels, mano. Bom, meu filho, bora! Nossa, ia ser muito massa se a gente fizer, mais viu? Umas pistas, Nossa, ia ser muito da hora. Comenta aqui embaixo se vocês gostam dos vídeos da Hot Wheels, galera. E olhando aqui, tem uma caixa do YouTube e... Ah, tem um álbum do Enaldo aqui, ó. Será que esse aqui tá completo? Não sei, mas eu falei que aqui a gente ia achar o álbum, né? Caraca! Se for completo, é esse daqui mesmo que eu vou levar. Deixa eu abrir aqui e... Ó! Mentira. Fernandinho. Mentira. Eu acho que o álbum tá completo. Caraca, velho. Olha isso. A minha parte tá completa. Meu Deus. Eu acho que vai ser esse mesmo. Calma, deixa eu ver a parte secreta. A parte secreta tá completa também. Acham. Eu vou levar. Achamos o álbum completo. Achamos, cara. Reinaldo, você me desculpa, mas eu vou querer muito um desse aqui, viu? Tá, e pra não parecer que eu tô pegando dele, na verdade eu tô, né? Mas eu não vou fazer sacanagem com o meu amigo. Eu vou fazer o seguinte. Eu tenho aqui, ó. R$ 2.000. Eu acho que vai ser o suficiente pra poder comprar um álbum novo. Já que o álbum custa tipo 13, as figurinhas... É, eu tô deixando um bom dinheiro pra ele. R$ 2.000 é muito dinheiro, né, Fernandinho? Eu acho que dá pra completar um álbum. Tá, eu vou deixar isso aqui pra ele. Agora é só escrever um bilhete. Estou deixando R$ 2.000 pelo seu álbum completo. É isso, deixa o dinheiro aqui pra ele e ele pode comprar outro se ele quiser. Eu acho que deu bom. E eu vou levar esse álbum correndo pra casa. Reinaldo, tamo junto!